Olá, galerinha, tudo bom com vocês, né? Com nós tá tudo bom? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem, né? E é isso aí. Então, se você caiu no nosso canal de paraquedas, seja muito bem-vindo ao nosso canal, tá certo? Se inscreva, tá bom? Vai nos fortalecer muito, tá certo? E o vídeo de hoje vai ser... Brincar de empopar. Brincar... Quem errar vai pagar uma prenda. Imitar um animal. Eita, gente, isso aí vai ser comédia, viu? E a... Vai, você escolhe o quê? Pá. Ímpar. Apresenta já. Ímpar, pá, ímpar, pá, ímpar, pá. Eu ganhei. E agora você vai imitar Que? um cachorro querendo cagar. Uma galinha. Bora! Uma galinha. Tá bom. Ai, vai. De novo. Um, dois... Eu vou ímpar agora. Ai, não! Eu sou pá. Então, apresenta já. Vai. Ímpar, pá, ímpar, pá, ímpar, pá, ímpar, pá. Ganhei de novo. Não dá Vai. certo. Agora vai ser um cachorro. Nick, anda aqui apresentar. Nick. O Nick tá escondido. Bom. Vai, amor. Faz só o que o bicho faz. Não, e... tem que fazer. Vai de novo. Roupa agora. Não! É que começou, tem que ir até o final. Vai. Vai. Eu sou pá. Vai. Eu sei ímpar. Se dizer. Eu sou ímpar, então. Vai. 1, 2, 3 e já. Deu ímpar agora. Não, deixa eu É contar. assim, ó. Ímpar, pá, ímpar, pá, ímpar. Ah, meu Deus do céu. E o que é agora? Uma gata. Ah, é fácil, ração 1. Bora. Sabe bem que eu sou a celebridade. Bora, gata. Bora! Ela tá deixando aí na voz. Bora, menino. Não! Bora, né? De 4 pés. Não! Eu vou pegar poeira. Bora, Não, bora. é só assim mesmo. Não, eu fiz foi de 4 pés. Ô, mano, não, eu me sujar com a poeira. Tá bom, só mesmo. É, que eu já tô nem saindo na voz. Vai, Pronto, vai agora. eu vou ímpar. Pá. Vai. 1, 2, 3 E já. Ímpar, pá, ímpar, pá. Oh, de novo. Ah, tá 2 a 2. Eu que agora? Me dá um galo. Um galo? É, bora. Deixa eu ver os galos daqui de casa, como é que faz. Eu não sei, não. Não tem? Aí, ó, ele tá cantando. Eu tô fazendo Bora. galinha com gogo. Como é que o galo faz? Não pode. Bora, Como é, Laninha. amor, que o galo faz? Não sei, né? Bora. Eu não sei, não. Eu não sei, não. Vai, eu vou ímpar. Pá. Bora. 1, 2, 3 e já. 6, 7, deu ímpar. Ah, meu Deus do céu, de novo. Uma cabra. Bora, Bé. cabra. Não, aí é o carneiro. Ah, não. E como é que cabra faz? Mesmo jeito. Sei. E como é? Bé. É assim, né? Não? Ela não é pra ali, né? Pra mim. Bé. Agora você... Bora de novo. Ah, tá bom. Vai. 1, 2. Você vai o quê? Vai direto pra é? Ímpar agora. Eu sei. Pô, eu vou pá. 1, 2, 3 E já. Deu 8. Deu pá. E eu fui. Eu fui o quê? Foi pá. Ah, bom. Você foi ímpar. Eu fui. Então, eu perdi de novo. E o que é agora? Um bode. Oh! Bora. Eu não sei Vai pra imitar. ali. Eu não sei imitar o bode, não. Bora. Bé! Não, foi a mesma E coisa como de agora. é?
Ei, tem um negócio lá. É isso, é que ele vai. Tá, eu já imitei. Bora. Vai com o que agora? Eu sou pá. Eu sou ímpar. 1, 2, 3. E já. Deu ímpar. Ah, não, fica lá, não. Você tá vendo na câmera, né? O quê? Corta pra botar minha Rapaz, mão. não. Doido. Tá, Nem tá não. olhando pra lá? Ah, Tá não. sei não, mas tá me roubando. Ai, E agora, de novo? Um peru. Bora, mais uma vez. Esse peru tá com gogo. Para. Vamos dar dos outros. Bora, aí o que agora? Eu sou pá. Vou ímpar. 1, 2, 3 E já. já. Ai, meu Deus do céu. Ah, mano, não fica mais não. Agora é um cachorro. Como é que eu indiquei lá? Cachorro. Au. Pitbull Bora de novo, o que agora? Ah, agora eu sou ímpar. Eu vou pá. 1, 2, 3 e já. Deu ímpar. E eu fui o quê? Pá. Mentira! Você tá me roubando! Agora é você, viu? Ai. Um macaco! Como é um macaco mesmo, hein? Eu sei! Bora! Como é? Eu não sei não. Eu não sei não, se vire, você não tava mandando falar um peru. Como é um macaco? Como é? Eu não sei não. Ele vai, sei lá como. Bora. Bora. Você tá me enrolando, né? Vou lembrar agora. Vai, de novo. Você vai o quê? Eu sou o pá. Eu vou ímpar. 1, 2, 3. 3. Você perdeu um. Não, foi ímpar. Ah, bom. E o que agora? Deixa eu pensar. Só coisa fácil. Um passarinho. Eu não sei não. Não sei sai nada. O passarinho não consigo não. Um capote. Capote. Você tá chamando ele, não tá imitando? Mas ele faz desse jeito. Capote. É assim, não é não? Eu não sei não. Bora. Eu sou pá agora. Eu vou ímpar. 1, 2, 3 e já. Eu ganhei. Pra você imitar um bacuri, amor. Ah, amor, você só bota coisa difícil pra mim. Como é que eu vou inventar o bacuri? Não sei, bora. Ah, eu não sei não. Ixi, esse bacuri tá doente dos quatro. Não, ele é um bacuri bem novinho, ele fica só deixando atrás da mão Vai. dele. Vai. Eu sou ímpar. Eu vou pá. 1, 2, 3 E já. Ganhou. Eu sei agora? Um leão. Ai, Pronto, bora. Ai. Eu vou ímpar. Eu vou pá. 1, 2, 3 e já. Ganhei. Ah, bom. Dá 7, Pá, amor. ímpar, O dedo pá, nada, ímpar. não. E agora o que é? Uma onça. Uau! Vai, amor, ímpar ou pá? Ímpar. Vou pá. 1, 2, 3 E já. Eu ganhei. Não. O que é, amor, pra me fazer? Você vai imitar. Uma coisa fácil, só bota coisa difícil. Um cavalo relinchando. Ah, não, amor. Ah, não. Bora! Você só bota as coisas difíceis pra mim. Vá último. Eu não sei, não. Vai, vá último. Pá, Eu vou ímpar. Deu pá. eu ganhei. Vai. Agora é pra você imitar um boi.
Ai, tá encerrado. Ah, bandido. Pois é, gente. O vídeo foi esse. Espero que vocês gostem. Se inscreva. Foi bem doido. Deixa seu like. Compartilha aí com os amigos nossos vídeos, tá bom? Compartilhem, assim o YouTube irá entender que vocês estão gostando dos nossos conteúdos, tá certo, galera? E deixem muito like, tá bom? Se inscreva se você ainda não é inscrito no canal, tá certo? Vai nos fortalecer muito, muito. E é isso aí, esse foi o vídeo, esperamos que vocês tenham gostado, né? E tchau, tchau e Tchau, até meu o povo. próximo vídeo. Até a próxima.